Botticelli Restaurante. Anexo à adega, em Vila Galvão, bem de frente ao nosso clube, você tem um restaurante de classe. No almoço, um self-service variado. À noite, jantar à la carte à luz de velas. Ambientes charmosos e de bom gosto. Aceita-se reserva para grupos fechados ou comemorações. Botticelli, um restaurante a serviço do seu paladar. Sonhos Decor, móveis provençais. Venha conhecer a nova loja na Avenida Dr. Timóteo Penteado 3112. Decore seu lar, o ambiente infantil, festas e ambiente corporativo. Fabricação própria e preços imbatíveis. Se você pode sonhar, você pode fazer. Sonhos Decor, agora 3 endereços para seu bom gosto a baixíssimo custo. Sonhos Decor. A melhor pizza é da Rodrilúcio Pizzaria. Qualidade, tradição, bom gosto, ampla variedade de pizzas salgadas e doces. Delivery com automóveis. Ambiente charmoso e familiar. Seu veículo merece o melhor. Lava Jato do Fê. Lavagem simples, lavagem completa, inclusive motor, polimento, cristalização, resina e espelhamento 3M, o único da região. Equipe só com adultos experientes e treinados. Aqui, você é VIP e seu carro é bem tratado. Lava Jato do Fê, esquina da Avenida Dona Eugênia Machado da Silva com a Avenida São Bento, em Vila Galvão.
Botticelli, a melhor adega de Guarulhos, agora em novo endereço, próximo ao Lago de Vila Galvão. Vinhos das melhores procedências nacionais e importados, uísques, destilados e cervejas, delicatessens diversas. Cestas para presentes em qualquer época do ano. Você escolhe e monta o seu kit. Botticelli, os melhores vinhos e bebidas a preços honestos e competitivos. Em frente ao nosso clube em Vila Galvão. Botticelli. Varejão do Ferro, onde você encontra a melhor opção em vergalhões de ferro, vigas, sapatas, colunas e estribos, especiais para construção civil e montadas. Preços imbatíveis e entrega rápida. E você pode encomendar pelo site, via fone ou até pelo WhatsApp. Varejão do Ferro, tradição e qualidade. Avenida Otávio Braga de Mesquita, número 2136, Jardim Monte Carmelo, Guarulhos. Mazon Design, uma loja de móveis de qualidade e ao alcance de todos os bolsos. Salas de estar, salas de jantar, estofados, artigos de decoração e móveis corporativos. Excelência no atendimento. Fui lá conferir. Na Mazon Design, você tem gratuitamente o projeto do mobiliário, em qualquer medida. Venha conhecer e se encantar. Avenida Doutor Timóteo Penteado, 3767 Vila Galvão, ao lado da Cantina Giovanni. Uma empresa se destaca em Guarulhos e Arujá pela tecnologia e inovação. Mais de um quarto de século desenvolvendo moldes e artefatos em polímero para múltiplas aplicações. É a FESMA Tecnologia em Polímeros. Esteiras porta-cabos, calhas protetoras e carenagens para automação bancária são alguns de seus produtos. A FESMA pode desenvolver e fabricar qualquer artigo confeccionado em termoplástico injetado. FESMA, trazendo o futuro em tecnologia e inovação para o presente. Brilho estrela da paz.